Estamos de volta aqui no Líder Piauí, ao meu lado, o professor Christian. Christian, Roda da Vida. Vamos falar um pouquinho sobre o resultado da tua Roda da Vida. Vamos lá. Obviamente que você ter a oportunidade de se autoavaliar é algo que tira um pouquinho a gente da zona de conforto, né, Christian? Verdade. Mas você já é craque em sair da zona de conforto. É, verdade. Vamos falar um pouquinho do teu resultado. Ó, nota máxima você deu família. Nota 9, né? Nota 9. A nota maior, a máxima que você se deu. Saúde também. Saúde também, verdade. Né? Ou seja, você está muito bem de saúde. E a nota mínima que você deu foi na área de entretenimento e lazer. Vamos falar um pouquinho primeiro da nota máxima que você deu. Família e saúde. Como é que você faz para conseguir aí ter essa nota na área familiar e também na área de saúde? Família é referência, né? Família é referência. Razão que eu estou no Piauí hoje é em razão dela. Né? Sem dúvida. A família, para mim, ela é a mola mestre, é quem me segura em pé, né? E é por essa razão é que a nota máxima que eu dei foi para a família. Né? Eu respeito aos pais, aos irmãos, à minha esposa. Né? Não tenho filhos ainda, pretendo ter. E amigos muito próximos que eu também considero como parte da minha família. Sem dúvida. Né? Então essa é a nota... A família que nós escolhemos. Né? É verdade. É. Família que nós escolhemos. Então essa para mim é a minha referência. Sem ela, claro, nada para mim nada mais faz sentido. E o que, que você faz especificamente, Christian? Você cuida dessas pessoas? Está sempre próximo? Que tipo de ação você executa para manter essa família próxima de você, esse respeito? O que, que te move? É uma mistura de vários fatores. Não é? É claro que a gente sempre pode fazer mais para manter essa relação viva. Né? Mas eu acho que o respeito, a admiração, copiar deles... o que eles fazem de melhor, recomendar o que você acha que faz melhor, né? É sempre uma relação para buscar melhorar, não só eu como Christian, né? E nem eles como meus membros de família, mas também a nossa relação, né? Tá próximo, né? Tá próximo, sair, às vezes chega em casa cansado à noite, né? É muito mais conveniente você ir para uma televisão, é muito mais conveniente você ir dormir, do que conversar, né? Sim. Eu acho que o que é essencial é nós mantermos sempre essa relação viva. Como essa conversa, né? É um formalismo, eu acho que não tem receita para isso não. Né? Cada um vai fazendo isso da forma com que vai encontrando o caminho. Exatamente. Né? Mas o que eu estou buscando aqui, Christian, é talvez o que eu acredito que sejam os seus valores, que te movam, né? Que faz com que você tenha esse cuidado. De, ao invés de dormir, ao invés de buscar o apoio numa televisão, buscar estar junto com a família, ouvindo. E você falou uma coisa fundamental que me chamou muita atenção, a questão de copiar o que de bom as pessoas, os teus familiares, fazem. Né? Obviamente você teve duas pessoas, dois bons professores foram os seus pais. Mas você ter a humildade de perceber também oportunidades de aprendizado com os seus irmãos, com primos, com amigos... Isso é realmente algo diferenciado. É realmente uma estratégia muito inteligente de você aprender com o outro. Se colocar como aprendiz no outro. Né? Isso é fantástico. Eu achei genial aí essa questão. E como você respondeu de forma muito rápida, eu percebi que faz parte disso de uma forma bem natural sua. Sim. Né? É algo bem natural seu. Sim. E quem está nos assistindo talvez possa encontrar aí essa perspectiva também de estar utilizando essa estratégia para ter um resultado melhor né, na vida. E a saúde? Você cuida bem, se preocupa com isso? Queria mais. Eu acho que está mais como objetivo, né? Estamos em janeiro, né? Então... Geralmente o janeiro já... Né, já nos induz a pensar em alguma coisa para o futuro. Isso é verdade. Né? Queria mais, mas é prioridade, claro. Né? A gente está sempre buscando melhorar a qualidade de vida. Eu já estou com 40 anos, fiz 40 anos agora, e é o momento da vida que a gente começa a reconsiderar tudo, não é? Sim. O que a gente fez de errado até então não pode ser repetido, senão a vida dura pouco. É, eu até escrevi um artigo quando eu cheguei aos 40, de repente 40, né? Eu não sei se isso aconteceu com você, comigo aconteceu. É como se tivesse tido uma ruptura. O que ficou para trás faz parte da minha história. Isso. Agora vou começar a repensar a partir de agora e começar a construir para frente. Isso aconteceu comigo, eu tive vários momentos de reflexão nesse aspecto. Escrevi, como eu disse, até um artigo sobre essa questão.
E ainda tem muito ainda para construir, né? Eu acho é verdade. Que eu estou nos meus melhores anos. Yeah, eu também. Essa questão de saúde realmente é muito importante para você buscar. Vamos falar um pouquinho então na nota mínima, entretenimento e lazer. Veja, eu gosto de muita coisa, tenho muitos hobbies, adoro que eles chamam nos Estados Unidos de outdoors, ou seja, você está no ambiente externo, né, natureza, conversando com amigos nesse ambiente, não é? E na verdade, o entretenimento e lazer, ele não foi o meu, você está notando aí, não foi o balizador para o que eu considero para a minha vida para o Brasil. Sim. Né? Porque esse entretenimento e lazer fosse realmente um dos pontos principais, possivelmente eu teria ficado onde eu estava, ou então teria escolhido outro lugar. Sem dúvida. Né? Lá você teria mais opções, é isso que você está dizendo. É verdade, pelo menos o que eu gostava de fazer lá, não era? Sim. Uhum. Aí fica aí a dica para você pensar um pouquinho nessas questões para a tua vida, tá? Perfeito. Vamos voltar à questão do professor Christian. Você hoje dá aula e é uma das suas paixões, isso, sim, né? Sim. Como que é o professor Christian? O que, que os alunos conseguem ter de resultado com o professor Christian? Bem, falando do direito e do inglês, né, que são duas coisas bem distintas, né? Na faculdade, onde eu me encontro profissionalmente, vamos falar assim, né? Você alivia um pouquinho a tensão do escritório, né, e entra no ambiente de descontração. Eu gosto de tratar meus alunos nesse ambiente de descontração formal, óbvio, mas um ambiente, sim, de descontração. Por quê? Porque eles estão lá querendo um conhecimento, né? Eles estão com sede de saber. São disciplinas muito específicas as que eu ministro, e por essa razão eles vão com muita curiosidade, alguns deles, claro, né, vão com muita curiosidade e veem, né, essa oportunidade de conhecer melhor, de encontrar uma paixão no direito, possivelmente em uma dessas disciplinas. Então o que, que eu busco fazer, na verdade? Eu procuro repassar para os meus alunos, claro, o conhecimento teórico, mas mais do que isso, o que está acontecendo no mundo relacionado àquela matéria, né? Então você vê, por exemplo, o direito internacional, que é uma disciplina que é meu xodó, vamos falar, sim, assim, né? Que é o que você é especialista. Eu já trabalho muitos anos com direito internacional, principalmente na parte de direito comercial, né? E eu mostro... O que especificamente essa área lida? É das relações empresariais, de como as empresas se relacionam economicamente falando, as relações de negócios, o que especificamente faz o direito das relações internacionais? O direito comercial internacional, ou direito internacional chamado transações comerciais, ele tem como um foco regulamentar operações comerciais. Sim. Em pouquíssimas simples palavras é isso. Então você como profissional vai ser aquele liaison, ou seja, a pessoa no meio que vai dar segurança jurídica para quem está comprando e para quem está vendendo. Entendi. Não é? Então você fica com as atribuições de quê, em poucas palavras? As relações ou os contratos internacionais, você realiza um pouco de operações bancárias, supervisiona operações bancárias como emissão de cartas de crédito, supervisiona transferências SWIFT, que é de banco a banco, você faz um chamado compliance também, em algumas atividades que o seu cliente tem interesse. Então, em poucas palavras, você dá segurança jurídica a essas partes que querem, sim, operar fora do seu país, né? É uma área bem específica. Bem, né, específica. Então, se você imagina levar somente a teoria para a sala de aula, o aluno não vai gostar. Então, você tem que mostrar na prática como é que isso acontece. O que que funciona, o que que não funciona, o que que deve ser recomendado, né, para os alunos. Existem então, muitas empresas no Piauí já com esse tipo de negócio lá fora? Sim, mais do que a gente pensa. Mais do que, né, se pensa, mais, né, do que a gente pensa, sim. Então existem muitas oportunidades, mais do que isso, oportunidades de nós melhorarmos, né, essa participação no cenário internacional de empresas piauienses. Ou o contrário, de empresas estrangeiras querendo fazer atuar, negócio no Brasil. Fazer negócio no Piauí. Perfeito. Nós temos, e é que eu falo para todo mundo, o Piauí, ele é um celeiro de conhecimento e de oportunidades, né? Nós precisamos apenas ter esse objetivo definido, ver quais são esses ramos que nós precisamos trabalhar e, obviamente, nos focarmos nisso, né? Sair, de novo,
da zona de conforto, né? Que eu acho que é importante a gente ter isso muito claro. Perfeito. Nós somos um celeiro de soja, de commodities. Empresas grandes, muito bem estabelecidas, estão aqui no nosso Cerrado. E elas são, vamos falar assim, os carros-chefes, né, da nossa economia. Sim, para o comércio exterior. Né? Você teve também uma passagem na política, né? Você foi secretário de Campo Maior. Sim. Como foi a tua experiência como político? Nós vivemos uma democracia. Eu acho que a democracia é importante, a participação de qualquer cidadão na política. Essa participação sendo por meio de cargo ou não. Sim. Que nós não podemos ser apáticos. Né? Nós não podemos deixar acontecer e não ter uma opinião formada sobre a matéria. Sim. Na época, eu optei por participar um pouco mais, de forma mais efetiva na política, dispondo meu nome, né, para algumas participações, algumas ajudas que eu pudesse fazer. Sim. Eu não sou político de carreira e nem pretendo ser, porque eu estou muito confortável onde eu estou. Né? O que eu faço é a minha paixão hoje. Mas é essencial que a gente trabalhe com a política. Campo Maior, a cidade do teu pai, né? Isso, ou seja, meu tem pai. Raízes lá em Campo Maior. Perfeito. É? Devo muito a Campo Maior. Não é? Foi lá que eu comecei a realmente participar da minha vida profissional. Você começa a participar da administração, você começa a participar do convívio da população, que muitas vezes não é aquele que está no dia a dia ao seu lado. Né? E aí você ter conhecimento da realidade do município, das comunidades mais pobres, mais necessitadas, obviamente, os bairros mais beneficiados, mais bem estruturados. Então, sim, isso me trouxe, e devo muito à cidade, devo muito à população de Campo Maior, porque ela realmente que me trouxe essa visão de ver a vida de forma muito simples. Você precisa ver a vida de forma muito simples. Nós não temos tempo e nem temos o porquê sermos, né, snob ou ser, né, querer ser mais do que... E o resultado disso é catastrófico. Exatamente. Né? Então, a simplicidade, eu acho que resumindo um pouquinho, ela foi a qualidade que eu tirei da política. Mais uma estratégia identificada aqui pelo Christian na sua trajetória. Falar em trajetória, falar em política, liderança e o Trump. Trump, eita, Trump. Tá lá, vamos começando lá, né? Como é que você está vendo isso? É. Como um líder, como alguém que também tem uma visão de mundo bastante diferenciada aí. Eu tenho a minha nacionalidade americana também, né? Então eu tenho o direito de votar nos Estados Unidos. Você votou nele? Não votei nele, porque o voto é opcional e eu não estava, não estava nos Estados Unidos. Mas no Obama voltei. Eu sou registrado nos Estados Unidos como democrata, no estado do Arizona. Então, o meu voto é de Hillary Clinton, não votei na Hillary, não votei no Trump. Mas, assim, enfim, passadas as eleições, então ele é o presidente dos Estados Unidos agora. As questões que estão sendo suscitadas nesse momento pelo Trump são um pouco polêmicas, você sabe disso. Sem dúvida. Né? Aliás, bastante polêmicas. Né? Em várias vertentes, imigração, educação, política externa. Eu acho que o que veio o Trump a representar é um sentimento de mudança da população mundial como um todo, né? Uma tendência que está sendo criada, a gente nota isso. Mas você acha que essa mudança, obviamente que usando o exemplo dele, não é um retrocesso? Não está voltando para... Porque, pelo menos, o que está se configurando? Mudança nas políticas, mudanças entre aspas, voltando ao que era, né? Está aí decreto para a construção de um muro, está acabando a questão dos acordos feitos pelo presidente Obama... Uhum. E voltando mesmo, isso não é um retrocesso, Christian? A economia americana, 70% da economia americana é baseada em serviço. Sim. Não é? E esse serviço, ele vem perdendo poder, vamos falar assim, ou valor agregado nos últimos 20 anos. A classe média americana está sofrendo bastante com respeito à redução significativa de salário, de valor do salário. Então a classe média americana realmente foi quem elegeu o Trump agora nesse momento. Voto de indignação, né? Um voto de mudança. Entendi. Retrocesso, possivelmente você vendo com a perspectiva macro. Sim. Sim, pode até ser. Porque acordos de livre comércio foram firmados durante 20 anos. Você tem ideia, o NAFTA, que foi o primeiro acordo de livre comércio das Américas, foi firmado no começo da década de 90. Sim.
né, e vem trazendo bons resultados para os Estados Unidos. O problema é que a classe média sofreu muito. E eu acho que é um voto de mudança, é um voto de você trazer alguém que não era político, né, e ele não tem histórico político nenhum. Não tem. Era um empresário. Para ver se mudava um pouquinho do que estava acontecendo. Eu acho que também é um fenômeno que vai começar a acontecer aqui no Brasil, né? Vide São Paulo, que elegeu aí o Dória. Está se falando também do Justo. Enfim, outros empresários que começam aí a querer participar efetivamente na parte de gestão pública. Estamos chegando ao final do nosso programa. Para finalizar, eu quero te dar de presente meu novo livro, chama-se Meu Guru, já está em todas as livrarias. Você pode encontrar esse livro, você, telespectador, pode comprar aí pelo site da Submarino, Americanas, a Livraria Cultura. Sei que você gosta de ler, está aí um presente. Foi escrito dentro do treinamento DL, Desenvolvimento e Liderança, que é onde eu realizo, tanto no Brasil quanto fora dele, na Europa. Tenho a alegria de poder ministrar esse treinamento. E agradeço. Agradecer muito a tua história, a tua generosidade de estar aqui com a gente, tá bom? Um abraço para a professora Cecília e para todos da sua família. Obrigado. Tá bom? Pra Binha, um abraço. Abraço. Você que nos acompanhou durante essa manhã, viu aí a história fantástica do nosso professor Christian Paes. Um abraço para você, uma ótima semana e até o próximo Líder Piauí.